Minha irmã, meu irmão, eu sou Dom Mauro Morelli, bispo católico, fundador da Diocese Duque de Caxias, na Baixada Fluminense, onde trabalhei 24 anos. Sou bispo desde 12 de dezembro de 1974, tempo do saudoso Papa Paulo VI. A minha palavra aqui é em perfeita sintonia com os sentimentos que movem lá na Amazônia, o Comitê de Combate à Corrupção, sociedade civil, tantas personalidades clamando por vacinação em massa já. Ao mesmo tempo, quero participar de forma solidária com a campanha intensa Direito Já, Fórum pela Democracia, em favor de que se adotem as medidas pertinentes e urgentes do auxílio emergencial, no mínimo, de R$ 600 para o povo que sofre. Vou dirigir minha palavra a todos vocês que têm poderes na República, de todas as dimensões. Somos todos responsáveis pelo nosso povo. João Paulo II ensinava que o direito à alimentação só é garantido pela família, a sociedade com suas instituições e governos em todos os níveis. Estamos atravessando uma crise horrível, uma crise civilizatória, inclusive. O país nosso à deriva, à beira de um caos. É inadmissível que a minha palavra encontre eco. Eu tenho 85 anos de vida, estou começando a partir de Belo Horizonte, depois de 5 anos de trabalho missionário na Canastra, uma nova etapa de trabalho dedicada ao diálogo entre crentes e não crentes, na defesa do bem comum. E, ao mesmo tempo, pensar o Brasil de baixo para cima. Dirijo-me especialmente, na pessoa do presidente da República, a todos vocês que têm poder e autoridade. Receberam e juraram. Eu também recebi um mandato como bispo e jurei, pondo a mão na palavra do Senhor, e que ela seria a vida para o nosso povo. Vamos mudar esse discurso, Deus acima de tudo. Vamos colocar a vida acima de tudo. Jesus disse em João 10, eu vim para que tenham vida e tenham sempre mais. O que está em questão no Brasil é vida. Vida não tem preço. Unamos-nos todos em defesa da vida, com rapidez, com urgência, com decisão. Cortemos tudo que é necessário, começando com os de cima, com os do alto. Esse é um momento grave, duro. Convertamos-nos. O Evangelho nos diz que o reino de Deus pertence àqueles que repartem o pão. Caro presidente, somos vizinhos de terras por nascimento. Glicério, onde o senhor nasceu, e a Vandável onde eu nasci, coladinho em Penápolis, junto ao Santuário de São Francisco. Nós temos uma raiz comum lá na República de Veneza, antiga República, que nós guardemos, cada um na sua missão, essa responsabilidade franciscana de cuidar do meio ambiente. Eu lhe desejo paz e bem também, senhor presidente. Desejo que o senhor venha essas trevas, rogo ao Espírito de Deus que o liberte dessa possessão pela ganância, pela soberba, pelo desprezo da ciência. É hora de conversão, diz o profeta Isaías no capítulo 65. Nenhuma criança é concebida e dada à luz para viver uns poucos dias. Quando alguém morrer com 100, vão dizer morreu jovem. O profeta Isaías também no capítulo 58 diz para mim, para você e para todos, quando repartires o teu pão com faminto, a tua luz brilhará. Presidente, saiamos das trevas. As trevas o tornam feio, antipático, agressivo. Que brilhe a luz, que o teu coração seja cheio de luz, como o meu também deve ser. Deus seja louvado pela vida. Paz e bem para você, é paz com justiça, paz com dignidade para toda a nossa gente. Acorde, sirva o nosso povo, não deixe ninguém morrer por irresponsabilidade, por omissão. Vida acima de tudo, e não Deus acima de tudo. Deus é vida, comunhão de vida. Paz e bem.